Fala galera, boa noite. Estou aqui no Gladson. A gente veio aqui para ver a conclusão do nosso projetinho ali. Vou estar mostrando para vocês o trabalho que foi feito no Corcel aí. O Gladson vai estar mostrando aqui para vocês. E fala Gladson, beleza? Fala, querido. Pode mostrar ali pra gente ali como que ficou o sistema do porta-mala ali então? Então pessoal, o Corcelzinho aqui, fizemos uma instalaçãozinha do alarme, travas do porta-mala, abertura no controle, instalação do farol de milha, também instalamos o som nele também. Então eu vou mostrar um pouco pra vocês aí a instalação. Primeiro passo aqui, ó, mostrar pra vocês ali, ó, trava no porta-mala, abertura do porta-mala elétrico, né? Tanto no controle do alarme também, pessoal. Fizemos uma instalaçãozinha aqui de um subzinho, Pioneer. A instalaçãozinha de um aparelhinho também separada somente para o som. Ficou um pouquinho escuro ali, pessoal, mas já deu pra ouvir um pouquinho ali, né? Olha lá, o aparelho, né? Aparelho independente lá pro som. Pro som lá de Pioneer, trás. pessoal, ó, somente pro som lá atrás. Vou mostrar pra vocês ali atrás. Aí galera, trabalhinho com qualidade aí, viu? E tem um detalhe, o Gladson manteve também o nosso som original aqui, tá? A gente tem o somzinho original aqui, que funciona também com os alto-falantes internos original do carro. Tem o tojo em cima ali, que dá uma amplificada no som ali, dá uma melhoradinha. Vou apertar o botãozinho ali, Gladson, pequeno ali. Isso. Aí, ó. Só, galera. Nós temos os alto-falantinhos original ali, pro somzinho ambiente no Corcelzinho. Agora ele vai mostrar pra gente ali como que ficou o nosso farol de milha lá, cara. A gente colocou um farol de milha ali, CBE, com capinha ali, ó. Duas capinhas ali. Vou tirar pra vocês aqui. Aí, ó. Coisa linda, hein, pessoal? Trabalhinho com qualidade aqui, galera. Aí, ó. Show de bola. Fechou, galera? Então, apresentando pra vocês, esse é mais um trabalho feito por ele ali, mas tem mais um detalhe também. Ele colocou aqui um alarmezinho pra gente aqui, pra dar uma segurança pra nós aí, né? Cuidar do carrinho aí. E ó, ele vai acionar lá o alarme com as travas também. Aí, ó. E o próximo passo que a gente vai estar fazendo com ele aqui vai ser a instalação dos vidros elétricos. Também vai estar no acionamento ali no alarme. Fechou, galera? Então, precisando de algum trampo aí, algum servicinho com qualidade aí, personalizadinho, cara, é só chegar a falar com o Gladson ali, ó. Nosso amigo aí, aqui na Autopeças GP, Curitiba, que ele vai estar atendendo vocês aí. Especialista nos carrinhos antigos aí, hein? Pode vir. Vem pra GP, Valeu, pessoal. galera. Vem pra onde, Gladson? GP. Isso aí, Gladson. Obrigado, hein, cara. Abraço.